Infelizmente, mais dois casos envolvendo parentes foram registrados durante o fim de semana aqui na Paraíba. Vamos começar lá em São Sebastião de Lagoa de Roça. Um irmão tocou fogo na casa do outro e ainda feriu o sobrinho. Já em Alagoa Nova, o primo feriu o outro com 5 facadas. Zenaide Ferreira conta. Aqui no Hospital de Trauma de Campina Grande estão internados dois primos que se envolveram em uma briga na tarde deste domingo no município de Alagoa Nova. De acordo com informações, esse desentendimento aconteceu próximo a um bar. Um deles foi identificado como Antônio Carlos Correia, de 51 anos. Ele foi esfaqueado pelo primo, passou por cirurgia e segue internado. O paciente chegou grave, chegou instável, com 5 perfurações, 2 no tórax, 1 no abdômen e 1 na mão. E foi levado prontamente ao centro cirúrgico para passar por procedimentos cirúrgicos. Precisa fazer um procedimento no abdômen, porque teve uma lesão no fígado, onde perdeu uma quantidade importante de sangue, mas foi reparado. E uma lesão na mão também, que precisou passar por tratamento cirúrgico. O tórax não precisou ser abordado. O paciente encontra-se na enfermaria, está sob cuidados, vai ficar aí sob nossos cuidados durante a semana para a gente ver a evolução. O outro foi identificado como Renan Souza Silva. Ele também foi agredido por populares e está na enfermaria Sela, aqui do Hospital de Trauma, aguardando avaliação médica. O conduzido também foi ferido no olho, já que a vítima tentou se defender e comprimiu com o seu dedo o olho do flagranteado. O conduzido responderá em audiência de custódia ainda no dia de hoje, quando for liberado, tendo alta médica do hospital. Outra briga, também com familiares, foi registrada na zona rural de São Sebastião de Lagoa de Roça. Ao levar as partes para a delegacia, constatamos que um irmão teria tocado fogo na casa do outro irmão sem motivos. O irmão, a vítima, o dono da casa, estaria em um bar juntamente com seu sobrinho quando o seu outro irmão chegou lá e, sem motivo aparente, afirmou que iria tocar fogo em sua casa. Já havia ali uma rixa entre eles, entre a família, entre os irmãos. Instantes após, a vítima teve a notícia de que sua casa estava sendo incendiada. Ao chegar em frente à sua casa, se deparou com seu irmão comemorando, que logo em seguida, não achando o suficiente, pegou um pedaço de pau e lesionou a cabeça do próprio sobrinho. Então, o conduzido foi autuado por incêndio criminoso em casa habitada ou destinada à habitação e também por lesão corporal. Ele foi encaminhado para a Central de Polícia de Campina Grande e foi apresentado na audiência de custódia. Vendo esses casos, eu chego à conclusão de que ninguém está nem aí mais para a vida. As pessoas estão tirando a vida das outras sem sequer levar em consideração que corre em suas veias o mesmo sangue. Não sei quando isso vai parar, nem se isso um dia vai cessar, viu?